todos e todas aqui presentes. Bom dia a todos que nos acompanham pelo link de transmissão da Fiocruz. Bom dia a todos que nos acompanham pelo Facebook do Museu da Vida. Sejam bem-vindos ao Simpósio Internacional de Divulgação Científica em Unidades Móveis. Este evento faz parte das comemorações pelos 10 anos do Ciência Móvel, Vida e Saúde para Todos, ação que foi inaugurada durante a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia de 2006, no município de Nova Iguaçu, aqui no Rio de Janeiro. Esta audaciosa iniciativa só foi possível graças a um edital de apoio lançado em 2004 pelo então Ministério de Ciências e Tecnologia e a Academia Brasileira de Ciências. Este edital alavancou as ações de divulgação e popularização da ciência a partir de unidades móveis pelo Brasil, com foco nos interiores. Nestes 10 anos de estrada, as ações do Ciência Móvel já fizeram 148 viagens, visitaram 90 municípios na região sudeste, percorreram 65.882 quilômetros de estradas e teve um público participante de 747.980 visitantes. Estas marcas deixam os caminhoneiros e caminhoneiras do Museu da Vida orgulhosos e felizes de seu trabalho e cientes de que ainda existem muitas estradas a percorrer e desafios a vencer. No dia de hoje, teremos uma extensa programação que está disponível na entrada aqui do auditório. E agora nós vamos iniciar com a mesa de abertura institucional, onde estão presentes o presidente da Fundação Oswaldo Cruz, Dr. Paulo Gadelha, a vice-embaixadora... A vice-embaixadora da Austrália, a senhora Tracy Reed, e o diretor da Casa de Oswaldo Cruz, Dr. Paulo Elian. Vamos iniciar com a palavra do diretor da Casa de Oswaldo Cruz, Dr. Paulo Elian. Bom dia a todos e todas. Bom dia, presidente Paulo Gadelha. Bom dia, doutora Tracy, vice-embaixadora da Austrália. Todos e todas presentes. É uma satisfação muito grande. Eu queria saudar os professores Michael e Susan, da Austrália, que estão aqui conosco para esse seminário. É, por uma feliz coincidência, nós estamos realizando esse seminário dos 10 anos do Museu, do Ciência Móvel, perdão. No momento que o museu foi agraciado com um prêmio importante, né, o prêmio da ASTEC, da Associação de Centros de Ciência e Tecnologia dos Estados Unidos, para sediar ano que vem um programa na área de popularização, divulgação da ciência, sobretudo em temas relacionados à biotecnologia, né? É a primeira vez que a América Latina é escolhida, né, Diego, pode confirmar isso, para abrigar esse evento, que são escolhidos os museus em várias partes do mundo. Então, a gente fica muito contente com o reconhecimento desse trabalho do museu, junto à questão da divulgação da ciência na sociedade, sobretudo com os jovens, né? Então, é um prêmio e é um desafio para a realização ano que vem desse programa. Em relação à Ciência Móvel, a comemoração desses 10 anos é importante pela comemoração, evidentemente, né? Mas eu queria chamar a atenção de alguns aspectos nesses 10 anos, que não é muito tempo, mas já é um tempo, uma marca, né? É sempre um momento de olhar retrospectivo também, né? Sobre essa iniciativa. O primeiro ponto que eu queria chamar a atenção é que é claro hoje para nós, eu acho que para o Museu da Vida, para a equipe do museu, que tem que estar de parabéns nesse processo, a institucionalização do Ciência Móvel como uma ação pertencente, como parte, né, do conjunto de atividades do Museu da Vida ao longo desses 10 anos. Ele se institucionalizou como parte desse trabalho do museu. Um segundo aspecto importante é que, e que nos preocupava desde o início, era a sustentabilidade desse projeto, né? Na medida em que era um projeto grandioso, desafiador,
na época, ousado, lançado pelo Ministério de Ciência e Tecnologia, e a Fiocruz, uma das instituições agraciadas. Então, nós fizemos uma combinação, acho muito positiva, ao longo desses anos, de recursos, né, da Fiocruz, da Casa Oswaldo Cruz, do orçamento do governo, né, mas também uma estratégia muito bem montada de captação e de apoio e patrocínios para que nós viabilizássemos e dessemos uma sustentabilidade a essa iniciativa, hoje plenamente incorporada ao museu. Então, para nós é uma satisfação grande. É lógico que isso não resolve, não nos coloca, né, com novos desafios. Isso também permitiu a atualização e o revigoramento das estruturas, dos equipamentos do Ciência Móvel. Então, eu acho que nós estamos sendo muito bem sucedidos, né, nesses primeiros 10 anos. Então, eu queria parabenizar a equipe do museu, toda a equipe do Ciência Móvel. Nessa linha do que eu falei, o trabalho do escritório de captação foi super importante, né? Queria aqui registrar a importância do Donádio, agradecer a presença do Jonathan da IBM, que está apoiando, e parabenizar Marcos Soares, Diego, Ribamar, Ana Carolina e todos aqueles que ao longo desses anos têm conduzido esse trabalho do Ciência Móvel, que para nós é um orgulho e é motivo de muita satisfação e só reforça o nosso papel da Fiocruz, do museu, junto à sociedade e à questão da divulgação da ciência. Muito obrigado e eu desejo a vocês um seminário ótimo e com bastante discussões proveitosas. Obrigado. A Austrália é um país referência em ações do tipo do Ciência Móvel. E, neste evento, nós temos o apoio da Embaixada da Austrália. Para nos dizer algumas palavras, temos aqui chamamos a vice-embaixadora da Austrália, senhora Tracy Reed. Obrigada. E bom dia ao presidente Gadelha, professores Mike e Susan, e a todos os outros professores e, particularmente, os estudantes aqui. Meu nome é Tracy, como embaixada da Austrália, e eu vou agora falar em inglês para as outras palavras. Desculpa. I'm very happy to be here. The ambassador sends his regrets. Unfortunately, he had another engagement today. But I know he's very excited by the work, not just of Fiocruz, but in particular the science communication work that Fiocruz is taking forward. And I'm particularly pleased that the Australian Embassy is able to support and provide support for the visit of Professor Mike and Professor Sue. We know in Australia just how important they have been to the development of science, and particularly science communication in our country and globally, and that the partnerships that have been built up over several years, particularly with Brazil, are a very important part of our relationship and something that the embassy wishes to take further. So I'm very much looking forward to the day and hearing everyone talk. And I'm hoping that this will be the first of many opportunities. Thank you. Com a palavra agora, o presidente da Fundação Oswaldo Cruz, Dr. Paulo Gadelha. Bom dia. Eu vou falar mais lentamente, porque facilita a compreensão da Tracy, e cumprimentá-la, né, como vice-embaixadora da Austrália. Eu tive, né, uma reunião muito intensa, né, de 2 dias com o embaixador, há cerca de um mês atrás, num projeto que nós temos de uma cooperação extremamente significativa com a Austrália, que diz respeito ao controle vetorial vinculado à arbovirose, à dengue, chikungunya e zika, ligado ao projeto Wolbachia. Então, está vendo aqui uma outra vertente da cooperação e da possibilidade de cooperação da Austrália com a Fiocruz, através de um campo, né, que a instituição consagrou também como uma das suas prioridades, que é o processo de fazer da ciência algo que seja um produto comum dos especialistas, mas também dos cidadãos, a capacidade de apropriação do cidadão sobre as questões da ciência, é algo, para mim, muito promissor.
para que através dessas avenidas nós possamos estender os laços de cooperação para outras áreas da pesquisa que nós temos muito em comum. Queria cumprimentar o Paulo Elian e saudar todo a equipe do Museu da Vida, o Diego aqui, a equipe mais diretamente voltada para a experiência do Ciência Móvel. Também destacar aqui a presença do Ribamar, o nosso presidente da ABCMC, mas mais do que isso, para nós, é um dos pioneiros desse processo de construção do Museu da Vida e também do próprio projeto do Ciência Móvel, né? Agradecer também a presença e o apoio da IBM. Eu queria dizer, aliás, a palavra caminhoneiro que você utilizou, né, e caminhos, né, me fez lembrar que muitos tempos antes, né, do processo de comunicação global e das facilidades de comunicação que nós temos hoje, né, o caminhoneiro era uma figura muito importante no Brasil. Era aquele que percorria áreas remotas, né? Era aquele que ia parando de lugar em lugar e que muitas vezes era um elemento dado ao processo de integração nacional e de percepção e sensibilidade sobre o país, né? Então, eu não sei vocês, mas eu lá cearense, e muitas vezes essa figura do caminhoneiro como quem percorre caminhos e encontra e traz as notícias e faz um processo de integração de culturas e diferentes, era uma personagem muito especial. Evidente que hoje nós temos outro mundo, processo de comunicação, mas as reflexões que vocês vão ter, qual é o sentido, né, desse projeto, de uma ciência móvel, né, de um processo colocado num mundo onde as comunicações se fazem de uma maneira tão instantânea, tão intensas, né? Eu acho que isso coloca algumas evidências, primeiro por a questão de que esse contato direto, né, da vivência e da experiência, seja no campo da interatividade, seja no campo da tradução de experiência dos pensadores com a população, seja a abertura de um diálogo que ao mesmo tempo é global, mas é contextualizado, ele é insubstituível e muitas vezes em uma relação extremamente próxima. Aqui no Rio de Janeiro, né, quando você vai com o Ciência Móvel, ele aparece como talvez a primeira centelha, a primeira oportunidade daquelas populações vivenciarem de uma forma diferente o que pode ser o pensar e o fazer ciência, né? Então, é muito interessante, eu imagino, estou afastado há muitos anos da prática mais direta museológica, mas eu imagino que ao longo desses 10 anos, quantas questões de natureza conceitual, de natureza metodológica, de natureza do fazer esse processo de mediação, essa experiência do Ciência Móvel deve ter trazendo. E, para mim, quer dizer, o fato de ter um encontro internacional que reúne experiências e faz uma reflexão é, sem dúvida, um aprendizado extremamente importante que dará frutos aqui também para a nossa experiência. Eu lembrei, né, além, óbvio, das referências que nós tínhamos, os grandes pioneiros, e aí, Mike, o Cuesta Contra, em saudar a Susan, tiveram nessa experiência da ciência móvel, digamos assim. Eu lembrei que a primeira vez que eu tive contato, né, com a experiência nacional, acho que Ribamar também nos acompanhou, foi no Museu da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Eu acho que era o Jester, né, se eu não me engano, a memória... Hein? Jeter. Era o Jeter e o pessoal que lá, de uma maneira muito criativa e própria, eles construíram, a partir de referências internacionais, mas uma modelagem de um caminhão fabricado no Rio Grande do Sul, fabricado na universidade, né, com questões e formas também de contextualização para
a situação nacional. E quando nós organizamos o Congresso Mundial de Museus e Centros de Ciência, foi uma grande experiência, muito importante para a consolidação desse movimento aqui no Brasil, nós trouxemos esse caminhão do Rio Grande do Sul. Né? Então, quando a época do edital se colocou a possibilidade de nós competirmos pela chegada do caminhão e do Ciência Móvel a Fiocruz, eu não tive dúvida, né? E a demanda, e Ribamar estava ali naquele momento, naquela época eu era vice-presidente, de dar todo o apoio, e eu acho que nós fizemos a aposta certa. Né? A aposta certa que está aí com 10 anos depois. Então, eu queria trazer essas palavras para vocês de reconhecimento, de incentivo, de desafio permanente, de recriação, porque esse é um processo constante, né? Dizer que eu não posso permanecer durante esse processo, tenho outro compromisso na UFRJ, mas trazer aqui um incentivo de toda a presidência, né? A Nízia, né, que tem uma relação muito direta, tanto pela área da vice-presidência no campo da educação, mas também pela sua trajetória da Casa João do Cruz, ela está fora do Rio de Janeiro. Vocês sabem, está havendo um processo já em curso, né, da campanha para presidente, mas ela manda também aqui a saudação, que é também de toda a presidência da Fiocruz. Muito obrigado, muito sucesso e muito aprendizado aí com a participação dos nossos convidados. Né? Obrigado. Agradecemos a presença do Dr. Paulo Gadelha, da vice-embaixadora da Austrália, a senhora Tracy Reed, e o diretor da Casa Oswaldo Cruz, Paulo Elian. Eles vão se retirar. Nós vamos preparar a mesa de boas-vindas, né? A mesa de abertura do simpósio. Vamos prosseguir com a programação, compondo a mesa de abertura do evento. Eu peço para que se acomodem aqui nos seus lugares o chefe do Museu da Vida, o Diego Bevilacqua. A professora Susan Stockelmeyer, please. Ex-diretora do Australian National Center for the Public Awareness of Science. E Marcos Soares, o coordenador do Ciência Móvel. Marcos, a abertura é sua. Com a palavra, Marcos Soares. Obrigado. É um prazer estar aqui com vocês. Primeiramente, mas tão importante quanto primeiramente, e talvez mais relevante do que este primeiro, neste momento, é claro, gostaria de iniciar minha fala com um agradecimento a todos aqueles que se comprometeram para o sucesso desse evento, dessa homenagem ao Ciência Móvel. Queria agradecer mais uma vez à Vice-Presidência de Ensino, Informação e Comunicação pela grande ajuda que nos foi dada, mediando a emissão de passagens do Mike, enfim, em especial a Maria Inês, que está aqui presente, ao Fábio Laminho, o Gabriel, muito obrigado a vocês. Agradeço à Embaixada da Austrália, que dá o apoio para a hospedagem, nossos convidados, e também agradeço à vice-embaixadora da Austrália, Tracy Reed, pela presença no nosso evento. Agradeço a todos da SPCOC, que não mediram esforços para que todo mundo nesse evento e esse evento fosse organizado, também pelo apoio que tem dado a gente. Eu estou particularmente muito emocionado. Depois que eu fui pai, então, estou chorando à toa. Então, vamos lá. Um obrigado também à coordenação do curso de especialização e divulgação da ciência e tecnologia da saúde pelo apoio ao nosso evento. Toda a equipe do SDPDC, que apesar do pouco tempo para pensar, inclusive, as exposições do próprio Museu da Vida, se mantiveram parceiros ajudando-nos, não só no material de divulgação, mas também no material de nossa exposição.
a equipe do NEDEC, em particular o coordenador Luiz Amorim e a Renata Fotaneta, a nossa Renatinha, que foram grandes parceiros na elaboração de material de divulgação para o site e para as redes sociais. Obrigado à equipe do SOT pela parceria e bravura de enfrentar todos os desafios e seguir com um lema: tarefa dada, tarefa cumprida. Agradeço à Fundação CCERJ por nossa parceria de 10 anos nessa louca viagem. E a minha equipe, Miliana, infelizmente ela não está aqui porque a sogra dela faleceu ontem. A Cristina, que está com problemas de saúde, a Laís, o Paulo Colonese, Leandro, Rodolfo e a grande incansável Ana Carolina. Obrigado. A todos desses museus que entenderam que este evento não é só do Ciência Móvel, mas sim do Museu da Vida. Ontem eu recebi uma carta que eu queria ler aqui para vocês rapidamente. A carta de um caminhão a um caminhoneiro. Esse caminhão nos diz o seguinte: há 10 anos, uma carta direcionada a mim, há 10 anos vi você e seus amigos me visitando em Campinas, onde estava sendo modificado. Não sabia ainda o que vocês tinham planejado para mim, mas ao vê-los me senti confiante e tinha certeza que coisa boa vinha por aí. Meu companheiro de garagem, a Oficina Desafio, me disse a mesma coisa quando viu vocês. Lembro do ano de 2006, quando fizeram uma grande festa para mim em frente ao castelo e depois em frente à biblioteca. Me senti lisonjeado e a única coisa que queria era retribuir de alguma forma esse reconhecimento. E a melhor coisa que poderia fazer por vocês é o que eu faço de melhor: cair na estrada. E isso já fizemos muito. Me encheram de coisas dentro, que eu chamo carinhosamente de apetrechos da alegria, e que a cada dia se renova, graças ao esforço de muitos de vocês. Carrego tudo com a mesma alegria que as crianças sentem quando entram dentro de mim. Essa alegria delas me contagia, me deixa inteiro. Eu fico de bola cheia, quer dizer, de pneu cheio. Eu sinto essa energia boa e contagiante de cada cidade e até mesmo daqui, de dentro do museu. Lembra do chá de bebê que vocês fizeram aqui dentro para o nosso primeiro herdeiro? Adorei. Obrigado aos organizadores e ao casal por compartilhar esse momento comigo. Esse menino já nasceu caminhoneiro. Cada momento para mim é importante. Me lembro de cada cidade que estive, cada buraco de estrada que caí. Já subi serras, já desci ribanceiras, já fiquei agarrado num portão de escola, isso não é legal. Em fio elétrico, em esquina apertada, já andei mais de 66 mil quilômetros, já dei uma volta e meia ao redor da Terra. Já fui para cidades pequenas, humildes, já fui para cidades grandes. Já fui longe, muito longe, já fui perto, já passei, já voltei, já fiquei. Mas uma das coisas que gosto por demais nesse meu trabalho é de conhecer pessoas. Conhecer não só o público, mas nossos mediadores. Que essa rapaziada que tem fé, que vai à luta e que não corre da raia a troco de nada. Galera esperta, inteligente, alegre, que trabalha e se diverte, mas que não foge da fera e enfrenta o leão. Tudo bem que, de vez em quando, resolvem dormir dentro de mim depois do almoço e roncam mais que o meu rolamento de roda. Não posso esquecer daqueles que cuidam de mim. Tem a loura porta-bandeira, a baixinha, aquele entarracadinho, sabe, que sabe tudo de física, de mediação. Aquele do vozeirão, o chefe, que quando diz: todo mundo para dentro do caminhão, aí vem bronca da pesada.
Não esqueço daqueles que me enfeitam e aqueles que me enfeitaram. Não esqueço também daqueles que arrumam e me bagunçam todo. O magneto da mangueira, o pipeiro, o fumante, aquele que se escondeu no banheiro para dormir, o negão da iluminação e também aqueles que já passaram e que viviam brigando, o Timbó Cegueta e o Milton Metralhadora. Por último, não posso esquecer daquele que me dirige, o motorista boca de conflito que já me enfiou em cada buraco de dar dó, mas é uma figura ímpar na minha vida. Já passei por tanta coisa que, como você pode ver, e apesar de pouca idade, apenas 10 anos, já tem história que daria um livro e muita história. Bem, para encerrar a nossa prosa, eu quero te dizer que eu amo trabalhar com vocês. Vocês me usam para fazer um trabalho sensacional. Vocês levam o conhecimento e cultura a lugares distantes, esquecidos, impossibilitados de ter acesso ao que carrego dentro de mim. E isso não tem preço. Tenho muito orgulho de estar com vocês. Deixa eu te contar uma história bem bacana para terminar essa carta. Uma vez, quando paramos para abastecer em algum canto desse mundo de meu Deus, alguns conterrâneos, parentes, primos distantes, me diziam que carregam de tudo. Carregavam desde gente a barro de tijolo, de comida a quinquilharia, de coisas boas a contrabando. Até que eles me perguntaram: e você? O que você carrega? Eu disse com orgulho: eu carrego ciência, eu carrego museu, eu carrego a Fiocruz dentro de mim. Um forte abraço a todos vocês, feliz aniversário para nós, assinado Ciência Móvel. Há 11 anos, atrás, quando eu ainda trabalhava na Fundação CCERJ, eu fui convidado pelo Ribamar, junto com o Paulo César Arantes, para o Ribamar, então coordenador executivo do projeto, para iniciarmos o planejamento do nosso caminhão. A minha história aqui dentro da Fiocruz, ela se confunde com a história do Ciência Móvel. Enfim, ao longo desses 10 anos, já fui apelidado de Pedro, o Ribamar de Bino, aqueles personagens daquele seriado da Rede Golpista de televisão, chamado Carga Pesada, né? Eu já fiz mais de 70 viagens a mais de 50 cidades diferentes ao longo desse tempo. Acho que, para ser exato, eu fiz umas 79 viagens das 149. Tive o prazer de conhecer pessoas novas, sotaques, sabores, costumes, estradas, hotéis, até motéis que a gente já ficou. Prédio com cama, que não era nem um hotel, era um prédio que tinha uma cama dentro. Mas o melhor de tudo foi a possibilidade de conhecer... Conhecer pessoas novas, cada cidade um público, cada cidade um novo sorriso para a beleza e surpresa da ciência, de ver a alegria das crianças, em aprender a paixão de muitos professores por ensinar, de perceber a alegria deles, em ver em nós uma possibilidade de compartilhamento, uma gratidão genuína por dividirmos com eles a possibilidade de construção de novas identidades. É um prazer estar aqui com vocês. 10 anos eu trabalho aqui, e no Ciência Móvel. Hoje eu estou coordenador. Em breve, muito breve, eu deixarei essa coordenação. Ana Carolina irá assumir, com muito prazer. Marcão foi demitido, tá, gente? É isso que ele quer dizer. Mas foi um prazer enorme construir isso com todos vocês desse museu da Casa de Oswaldo Cruz e da própria Fundação. Obrigado. Chamamos agora a professora Susan Stockelmeier.
ex-diretora do Australian National Center for the Public Awareness of Science, para sua fala. Obrigado. It is with great pleasure that Mike and I are here today. We remember back to 1999 in April when we first visited the museum 1 month before it opened. So we have been here from the beginning, and we have great affection for Veracruz and the museum, and we congratulate you on behalf of the Australian National University and Questacon, our National Science and Technology Center, on this very happy birthday. And we're really pleased to be here, and well done to all the program. It's a wonderful link with Australia, and we're delighted to share in this celebration. Bom dia. Bom, queria começar, então, cumprimentando a todos que vieram aqui para o evento. Tenho certeza de que, né, já está sendo um evento memorável. É razão de muita alegria o dia de hoje, o dia em que a gente, né, depois de muitos sucessos, muitos tropeços, muitos buracos na estrada, chegamos bastante bem aos 10 anos de ciência móvel. Queria cumprimentar a vice-embaixadora da Austrália, Tracy Reid, que muito gentilmente está aqui conosco desde ontem, tem sido bastante entusiasta, né, não só do projeto do museu, mas do projeto da Fiocruz como um todo. É um imenso prazer, né, tê-la aqui conosco, e agradecer mais uma vez, né, ao apoio dado pela Embaixada da Austrália ao evento, que foi extremamente importante. Aproveitar para agradecer também Inês, que está aqui em nome da Vice-Presidência de Ensino, Informação e Comunicação, também parceira desse evento, apoiou incondicionalmente. Né? Muito obrigado à Vice-Presidência, à Presidência como um todo, não apenas por esse apoio ao evento, mas por todo o apoio dado ao longo de todo o projeto, né, que foi essencial sempre. Aproveitar e cumprimentar Paulo Elian e Magali aqui, em nome, né, da direção da Casa Oswaldo Cruz e, né, de todas as direções da Casa Oswaldo Cruz, desde que o projeto foi concebido até hoje. Né, obviamente, esse é um projeto, né, que ele foi incorporado dentro da casa, que ele hoje ocupa um lugar, acho que no coração de todos, que é fundamental, e que, né, eu acho que hoje existe claramente esse reconhecimento da importância que é esse projeto, né, que é um projeto do Museu da Vida, mas que sai daqui como, né, um símbolo da Fiocruz pelos caminhos, hoje em dia, né, do interior, né, do sudeste do Brasil. Queria cumprimentar, né, a todos os colegas do museu que estão aqui, alunos, ex-alunos da especialização que estão na plateia, né, outros colegas da casa que estão aqui, colegas de fora, vários colegas de fora. Cumprimentar Tânia, né, que veio aqui de Minas Gerais, nos prestigiar com a presença, muito obrigado, né, que tem um caminhão sensacional também lá em Belo Horizonte. Cumprimentar a equipe do CCRG, que está aqui em peso hoje, estou vendo ali a Mônica, Luiz Bento. A Jéssica até hoje sentou entre a Mônica e a Tânia, quer dizer, ela continua sendo CCRG, ponto... desculpa a piada, mas não podia evitar de fazê-la. Cumprimentar também todos os nossos colegas, aliás, aproveitar esse momento para dizer que, assim, o CCRG, como acho que o Marcão acabou de dizer, né, ele é um parceiro fundamental nesse projeto desde o primeiro dia, quer dizer, foi construído em conjunto com o CCRG, mantém-se, né, conosco até hoje, assim, não apenas no Ciência Móvel, né, o Museu da Vida e o CCRG, através de diferentes ações, particularmente hoje o Museu Ciência e Vida, lá em Caxias, tem uma relação maravilhosa, altamente simbiótica, né, que a gente espera que continue e tenha uma longa vida. Cumprimentar a Thalita, né, que está aqui, em nome de Bill Manguinhos, que também tem sido parceiro, né, do caminhão nos últimos anos. Né, a gente espera
que a gente consiga, né, desenvolver novas parcerias para o futuro. Né, o Gênio ali representando o MAST, muito obrigado. Eu vi a Cláudia da FRJ, mas eu não sei mais onde ela foi parar. Ah, está ali a Cláudia, também super parceira nossa. É, pessoal da comunicação do CTB, pessoal da comunicação da Fiocruz, enfim. A gente tem hoje uma plateia diversa. É, isso é importante no projeto como esse. É, principalmente porque eu acho que essa diversidade aí, né, aproveitar para dizer assim, essa diversidade de parcerias que o caminhão desenvolveu ao longo do tempo, isso tem muito a ver com uma visão do Ribamar, né, e aproveitar esse momento para, né, cumprimentar o Ribamar, como o Gadelha falou, não apenas por ser presidente da BCMC, que já seria uma honra, mas principalmente é um dos principais fundadores do Museu da Vida e do Ciência Móvel, né, então todo reconhecimento ao trabalho do Ribamar, mas também, né, ao trabalho do Donágio, que eu acho que desde o início também participou desse projeto e teve essa visão, né, da necessidade de um projeto que precisa estabelecer parcerias. E aí eu acho que nada melhor também do que ter o Jonathan aqui conosco, né, representando a IBM, um dos parceiros, digamos assim, recentes do projeto, mas fundamentais, né, que simbolizam também muito essa parceria que tem muito a ver com o projeto que ele tem a ver com a parceria interna dentro da Fiocruz, né, uma parceria, né, com, através, né, não apenas lei de incentivo à cultura, né, mas inclusive patrocínio direto de diversas empresas que reconhecem, né, a importância de um trabalho como esse e participam, colaboram e chegam junto, isso é fundamental, né, parceria com agentes locais, né, sempre que a gente fala em parceria é importante lembrar toda a ação de Ciência Móvel, ele é ligada a uma parceria local, uma prefeitura, uma universidade de ensino superior, né, uma organização não governamental, então ele sempre trabalha com um conjunto, que é um conjunto complexo e é um conjunto rico de parcerias a cada viagem, e eu diria que assim, o sucesso do projeto tem a ver, né, com esse desenho logístico de construção de parcerias e sustentabilidade que ele foi sendo aprimorado ao longo dos tempos, né. Então, assim, mais do que nada, eu acho que a gente tem que agradecer muito ao Rib e ao Donádio, que talvez, né, tiveram primeiro essa visão, né, de olhar de que forma era possível estruturar um projeto como esse. É, e é importante também mencionar que é um projeto que ele não teria o sucesso que teve, né, se não fossem as pessoas que trabalharam nele ao longo de todos os anos. Né. Eu, pessoalmente, né, estou hoje chefe do Museu da Vida, mas me sinto até hoje parte do Ciência Móvel, projeto que entrei em 2010, né, participei, né, na época junto com o Miguel, estava saindo, eu fui ali tentar, né, vestir o chinelo ali do Miguel ali no Ciência Móvel, né, junto com o Riba, junto com o Marcão, né, pensando, né, a coordenação do projeto, foi um período emocionante, um período que talvez tenha aprendido mais do que qualquer outro período na minha vida, não apenas pelo projeto, mas pelo convívio, né, na época bastante próximo do Ribamar e do Marcão, então agradecia a vocês dois por esses momentos, né, projeto que eu mesmo coordenei, né, por alguns anos e, né, momentos de desafios que, assim, né, olhando para trás hoje fica claro, né, que eu acho que assim, isso é outra coisa bonita do projeto, né, que enfrentou vários desafios e superou os vários desafios que enfrentou, né, conseguiu desenvolver criativamente soluções para os problemas enfrentados. E assim, e mais uma lista imensa de colaboradores, né? Lembrando aqui de cabeça, teve o Pelé, né? Teve a Bebel, teve o Milton, teve o Timbó, né? Teve o Jordete, Tatiana, Ibi, teve... Fábio Pimentel. Fábio Pimentel, Donádio, Odilon, teve o Miguel, que eu já comentei, que está ali. A Ângela, vivi mais recentemente também, fundamental. Laís... Valdir, bem lembrado, mais recentemente, né, Leandro, quer dizer, não tão recentemente assim, né, Leandro, todos os técnicos do SOT que são parte do Ciência Móvel, né, o André, Rafael Gambetta, Rafael Silvestre, Mário César, o Luciano, o Alexandre, o... esqueci de algum, não, né? Os que viajam também são parte fundamental desse projeto. Então, é isso, assim, é uma equipe muito afinada, uma equipe muito unida, uma equipe altamente consciente da responsabilidade que é,
né? Ou seja, quer representar mais do que um projeto de divulgação científica. É isso, quem viaja com um caminhão sente na pele, é representar a Fiocruz frente a cidades pequenas, frente a cidades distantes, frente a cidades que têm pouco ou nenhum acesso, né, a equipamentos culturais, equipamentos científicos, cidades que têm, né, uma demanda enorme de informações de qualidade a respeito de ciência e saúde, que com toda a tecnologia não é suprido, né? A gente sabe, quer dizer, o mundo da tecnologia, ele não é capaz de suprir, né, a formação e a experiência que é estar ali, né, com uma exposição de ciência e tecnologia, com mediadores preparados para isso, e aproveitar e complementar todos os mediadores já passaram pela Ciência Move, que é uma das grandes qualidades do projeto. E isso, de alguma forma, vai buscar onde? Vai buscar o DNA da própria Fiocruz, né? Eu gosto muito de fazer essa comparação, né? Quando, nos primeiros anos da sua história, né, ao perceber a situação de saúde do país, ao perceber, né, o desafio que havia, né, frente, né, à situação de saúde do Brasil, né, como o Paulo Buzzi recentemente lembrou, e até também lembrei lá na exposição do Carlos Chagas, né, que o Miguel Pereira dizia que o Brasil era um grande hospital, né? Então, esses pioneiros da Fiocruz, ao ver isso, se lançaram exatamente em expedições por todo o interior do Brasil, né? Qual era o objetivo dessas expedições? Era exatamente reconhecer a situação de saúde precária que vivia a população brasileira, e que muitos, né, e muitos dos avanços iniciais da Fiocruz foram possíveis por essa ação pioneira naquela época, que foi sair dos grandes centros, né, onde já havia um problema de saúde, né, não é que os grandes centros não tinham problema de saúde, mas se lançar e conhecer melhor o Brasil, ou seja, formar o que seria conhecido como a identidade brasileira do século XX. Né? Então, parte dessas expedições ao interior do Brasil são parte essencial do que a Fiocruz é hoje, e são parte essencial do conhecimento da identidade do Brasil. Então, hoje, quando a gente pensa, né, sobre o mundo, né, da divulgação e popularização da ciência, né, que enfrenta problemas parecidos, todos os nossos mapeamentos, né, a respeito de centros e museus de ciências mostram que trata-se de uma distribuição extremamente desigual em todos os níveis e todas as escalas. Então, quando a gente olha o mapa do Brasil, há uma concentração gigantesca de centros e museus de ciências na região sudeste. Quando olhamos a região sudeste, há uma concentração enorme nas capitais e cidades grandes. E quando olhamos as capitais e cidades grandes, existe uma concentração enorme nas regiões ricas. E quando olhamos a população desses centros que estão nas regiões ricas, vemos ter uma concentração enorme de pessoas, né, que fogem completamente da distribuição demográfica da população brasileira, pessoas de alta renda, pessoas de alta escolaridade. Né? Então, essa desigualdade historicamente construída, né, ela é um desafio a ser enfrentado, e é o principal desafio dos atores da divulgação e popularização da ciência, ou seja, de que forma é possível criar ações que busquem, de alguma forma, reverter, fazer chacoalhar essa realidade construída tão tristemente ao longo, né, da história do Brasil. O Ciências Móveis é parte dessa história, né? Os projetos Ciências Móveis em geral são parte dessa história, né? Ou seja, a história de tentar, então, percorrer os caminhos, chegar às cidades do interior e se aproximar legitimamente da população, conversar olho no olho, entender, né, os problemas locais, compartilhar as informações científicas que podemos levar, informações sobre saúde que podemos levar. Eu acho que, assim, e é um projeto que, por esse contato olho no olho, ele sempre vai trazer, né, novos desafios, né, porque, né, a população, ela é ativa, ela é dinâmica, ela participa e ela traz seus problemas, né? A ideia de uma população passiva, ela só existe na cabeça de quem nunca esteve, né, numa ação como essa, porque a população, ela é altamente ativa, altamente participante e demanda muito, né, de projetos como esse. Então, isso mostra, eu acho que, assim, o reconhecimento que há, né, por todo o nosso público de ações desse tipo. Enfim, para terminar, eu queria terminar cumprimentando, então, nossos convidados, a Susan e o Mike,
Eu gosto de pensar que se é a terceira vez que eles vieram aqui, é a terceira vez que eles estão no Museu da Vida, é porque eles gostaram. Se eles não tivessem gostado, não teriam vindo tanto, não teriam aceito tantas vezes nosso convite. Isso nos enche de orgulho, obviamente. É importante dizer, né, que tanto o QuestaCon, quanto o QuestaCon Science Circus, quanto, né, o Australian National Center for Public Awareness of Science, são três grandes exemplos, são três grandes referências em todos os níveis que nós temos, no nível de centro de ciência, no nível de projeto itinerante, no nível de centro de pesquisa e programa de formação, né, de pós-graduação, né, em todos esses campos onde, né, o museu se lança também, o Museu da Vida se lança também, esses três projetos são grandes referências e são grandes parâmetros para saber se a gente está indo para um bom caminho. Então, a gente talvez copie muito, né, mas a gente copia com aquele jeito brasileiro, adaptando, contextualizando a realidade local. Então, não fiquem tristes se a gente copia vocês tanto, é porque a gente reconhece o valor e a gente acha que é exemplo a ser seguido. Bom, queria finalizar, então, desejando a vocês um excelente evento. Tenho certeza que vocês vão curtir muito a próxima palestra do Mike e da Susan. Obrigado. Agradecemos aos participantes da mesa. E agora nós vamos deixar o espaço para o professor Michael Gore, que irá pronunciar a palestra. Marcos, Diego, professora, por favor, se acomodem na plateia novamente. Chamamos agora o professor Michael Gore, que vai vai ministrar a palestra, a Masterclass Reaching Large Audiences, Science on the Road. O professor Michael Gore é um dos fundadores do QuestaCon Science Circus, que é o caminhão itinerante da Austrália. Ele é professor adjunto do Australian National Center for the Public Awareness of Science. I'm very delighted to be here today. This celebration. A short while ago, we celebrated in Canberra, in Australia, the 30th anniversary of the QuestaCon Science Circus. It's been going for 30 years. The Australian National University and QuestaCon are both, next slide, in the heart of Canberra. You've missed that one. That's a picture of the QuestaCon, just down the hill from our Parliament House. And we have our own balloon, as you can see, which is a rather fine thing to sail across Canberra. The Australian National University and QuestaCon are in the heart of Canberra, in the heart of the national capital. One, the QuestaCon is on the southern side of the lake. It's a lake which goes right through the center of our city. A city which was specifically designed to be a capital. It has a lot in common with your Brasilia, a lot in common. When I heard at a recent PCST, Public Communication of Science and Technology Conference in Salvador, that your traveling circus existed and that it was modeled on our center, I was overwhelmed, really overwhelmed, and terribly honored that you'd seen fit to copy it. I believe it's great, but for somebody else, for you on the other side of the world, think it's great. That is really good. Our two countries, Australia and Brazil, are approximately the same size. They both, as you well know, as Brazil is concerned, they are both extremely big. We have to travel all over our country to reach our population,
which is a mere 20 million people. I remember in Salvador, a guy saying, I am from São Paulo, and I only have to travel 20 kilometers to reach 20 million people. And I felt very small. Most of Australia is nothing. It's nothing. In the last 30 years, Questacon's science circus has traveled many thousands of kilometers each year and has visited many hundreds of places. This map gives you some idea what goes on. Now, I need to tell you a little bit about what happened as we built up our science circus, because it wasn't all easy. We made many mistakes. We got things wrong. We had to fix things. It all started in an old school building in Canberra, which I borrowed from the local education authority. There's a picture of it. We got it at a great price. Free. We put our exhibits into it, and it opened. It opened to Canberra school children in 1980. The science circus started a few years later. Because I had no money, and that must be a familiar song to you people, we all have very little money. I actually did a lot of the demonstrations with very simple things. Very simple things indeed. I built exhibits on a philosophy which I called the broomstick handle philosophy. It's a piece of apparatus with which you could do an experiment, a perfectly good scientific experiment, and the apparatus costs virtually nothing. Interactive exhibits need maintenance. They need people to fix them, and those people cost money. This doesn't need a skilled technician to fix it. If somebody breaks it, if somebody steals it, you can send anybody down to the local store and say, go buy another broomstick handle. It's easy to fix. But what you say, do you do with a broomstick handle? And let me say, this is just typical of the sort of things we do. Very simple exhibits. You put your fingers underneath like that, and then slowly move them together. And you will notice an interesting thing, that only one hand is moving at a time. Do you see that? Shake your head if you see that. Yes, good, good. I want some audience feedback. Good, good. I want to make sure you're still there. You bring them together. Do you see what's happening? I was a bit surprised to actually receive this just a few minutes ago. If I'd had time, I would have put a piece of yellow tape around the middle. Do you see I've met the middle of this stick? Now you might say, well, supposing I put one hand there and one hand here. Now surely this left hand, this one here, will win the race to the middle. No. No. This is a good demonstration to do at parties. Get people to try it out for themselves. Right? They still meet in the middle. The other thing you can say to people, when you've got both fingers in the middle,
like this is straight to me. When you've got both fingers in the middle like that, now move each hand to the extreme end. In other words, move my right hand to that end and my left hand to that end. It's impossible, because once I start to move, one moves before the other. And this one, which has a lot more weight on it than this one, doesn't move again. Talk to me at tea, and I'll give you some more details. A few years after I started the Science Centre in Canberra, in the old school, I decided, for political reasons, to actually build the travelling component. The reason I built it was twofold. Firstly, I thought it was a good idea to get the science out from Canberra into the rest of Australia. And secondly, because somebody had said to me, somebody from Melbourne, which is a big city of 4 million, they had said they wanted it moved to Melbourne. They wanted to steal it. And I said, like hell. Can you translate that? No. They said, but it doesn't go anywhere. You're just in Canberra, and Canberra's a fiddlingly small place. Fiddlingly small. Very small. So we started the Science Circus. And we started to go all over Australia. There was very little money for the circus, as I've said at the beginning. And on the first trip, I had to borrow an old furniture van, a furniture removal van. And there you see a picture of the boys, girls, loading some of the exhibits from the old Questacon into the back of the truck. And that trip, that first trip, only went a short distance. It only went to a place called Goulburn, which is a mere 100 kilometres from Canberra. But it was the first step. And one of the things that happened in Goulburn, which you might be interested in, we were helped by the local commercial radio station. They said, if you like, we'll broadcast from your science centre, which was in an old school, another old school. I was very good at borrowing old schools. So they brought their outside broadcast stand to the science centre, and they broadcast the region. And they said where they were, and they said how exciting it was. And guess what? A lot more people came. You might use that idea. It works very well indeed. And commercial radio stations are only too happy to help. The first team, a team of very young Australian and National University undergraduate students. There's a picture of them. You'll see a very young me sitting on the floor. This was back in 1985. So then I would have been quite a young man. The actual science circus, because the people had to communicate with the audience, they had to give science demonstration shows. They were trained to do that. In the first instance, I did the training and told them what little I knew. And then said, go. It attracted some very good people. For instance, these two who arranged are now full university professors. The one on the left, looking very severe, and a very funny boy, very funny man, is professor of mathematics at the University of Queensland. The one on the right is professor of physics at the Australian National University, and won several prizes for teaching at Berkeley University.
because he was so good at communicating, because he got all this practice back in his university days. And in this third photograph, the same group, the one at the back who's ringed was one of the very early students to work with me when he was at high school, at the weekends, fixing things, mending things. He's now deputy director of Questacon. That's Stuart Colhagen. And that's somebody you ought to have here, because he has got so many ideas. He's brilliant. It's true. It happened to me that you frequently meet students who you know are much cleverer than you are. I'd only been working with Stuart when he was still a student for a few months, when I knew that he was my intellectual superior. He'll make director, I'm sure. Don't quote that, please. Because we have processes in the public service in Canberra. You can't just become things. You have to be chosen. It was very fortunate that back in 1985, when that first circus took to the road and went to Goulburn, there were many large companies, many large firms who were looking for things to sponsor on a national basis. Things they could sponsor for our 1988 bicentennial celebrations. What, you may ask, was our 1988 bicentennial celebration? Well, you see, in 1788, a fleet of ships from England, which incidentally, I found out, stopped here in Rio on the way, went to Australia. They followed the lead of a man called Captain Cook. And they established the first white settlement in Sydney in 1788. 1888 was the 200th, sorry, 198, thank you very much. 1988 was the bicentennial of white settlement of Australia. And that year, many companies, many countries, gave Australia presents to celebrate its birthday. One of the presents came from Japan, and it was a fistful of money to build the National Science Centre. I doubt if the Australian National Science Centre, Questacon, would ever have got off the ground without that foreign money. Don't quote me on that, madam. But it's perfectly true, perfectly true. We have some great scientists in Australia. We have great traditions. But we're not really a scientifically organised nation, really, overall. The Australian National Science and Technology Centre, which you see a beautiful colour slide of now, next. The National Science and Technology Centre was built as part of the 1988 celebrations. Oh, you got that one. Oh. But in the beginning, I had very limited funds, as I've said already, and I was forced to seek financial aid for the circus. And knowing that Shell Australia was looking to do something big for 1988, I said, wouldn't you like to sponsor this trip to this town? And then this, just give me a few thousand, not much, just a little bit of money. Money to pay for the accommodation of the students. Money to pay a little bit for the transportation, which I borrowed from the government. And they agreed. They agreed. But before I finally went to Shell and said, look, I don't want to mess around with a few thousand dollars here and there. I'm looking for millions. Because this is big. And as you've said yourselves,
of all the propositions you've heard, this is the only one which is actually running, which is actually working now. All the other propositions that went to them were purely ideas on paper. So I hit on a plan. I thought I'd do an endurance test. Now, I'm sure you've all heard of that road race in France called Le Mans. It drives around tracks of ordinary production cars for 24 hours. And the idea is to see what cars can do this. They drive around as fast as possible, round and round and round this endless track at Le Mans. And it's an endurance test. So I thought, I'll try an endurance test for my new science circus. So I chose a route from the bottom left-hand corner of Australia, right up the eastern seaboard to near the top. It was a trip of 3,000 kilometers, which isn't very much, but I was only doing the odd 100 here and 100 there. And it stopped off in 5 places, and it went for a month. And it took with it 12 students. And they had to work non-stop, packing, unpacking, setting up, talking, giving shows, whatever. Then packing up, moving to the next place. And I thought, if a month of this, they can survive it, a big circus can survive it. I was delighted to find that both the team and the exhibits actually stood up to this harrowing trip. They all got through it and came back. We came back on a Sunday at the end of February 1987, I think it was, yes. And on Monday morning, most of those students went to 9 o'clock lectures. They traveled for 3,000 kilometers, then got off the truck and went and did lectures. There's the new truck that we've got. You've got your truck outside. We bought the back. We own it. We got it painted. But the front bit, where the driver is, we hire that. The driver comes with the truck. But we don't use the truck. We don't hire the truck unless we're going somewhere. Then I told Shell what had happened. They said, great, we're in. And they came in, I think it was in the first instance, for 3 years, $750,000 Australian dollars. 10 years later, I was talking to one of that team and found out that they had expected me to go back and ask for $1 million. And the implication was they would have paid it because the project was so good. The first exhibits that we took to Goulburn and other places in New South Wales, the state nearest to Canberra, nearest to Sydney, were exhibits that came from the floor of the old science centre in the old school. They were built for that. And we made a terrible discovery. We found out they broke very easily. At one point, we opened the truck up and emptied things out, and several of the exhibits were matchsticks, heaps of rubbish, which are broken beyond repair. So I said, well, you've obviously got to build traveling exhibits to be special. To be special. So the first thing we did was make boxes about that, by that, by about that high. And we made them of timber, about 3/4 of an inch in the old units, about 1.5 centimeters thick. And we put the exhibits on the lid, which could be turned upside down. I'll show you a picture in a minute. And we troubled them in the same. Well, very few got damaged. But several of the team got hurt. Their backs carried these boxes. So
Well, that was out. Well, the launch of this shell Questacon Science Circus came in 1987. There's an August group there. That's the original Science Circus team. Our Prime Minister, Bob Hawke, at the time, is the one who's ringed there. I'm standing in his shadow behind. Eventually, somebody said, why don't you use boxes which the Australian fishing fleet uses? They were the same size. They were made of plastic, and they were very strong. And one person could lift them up and down. They were very, very light. In this picture, there's an exhibit on the left. There's the box underneath. The exhibit is on the lid. And there is the instructions, the graphics, the science on the thing at the back. When you want to travel it, you see the picture at the bottom. You take off the lid, turn it over, and put it down. So the exhibit and the graphics hang down inside the box. And that makes it very easy to travel them. When the science circus arrives at a venue these days, they'll have already booked it. It could be a basketball pavilion. It could be a town hall. It could be a school hall. They get there and they empty out all the exhibits. This is Tamworth in New South Wales, and there's that town hall. And there's a series of pictures showing it steadily filling up with exhibits. The exhibits are wheeled in on little trolleys. Makes it very easy. You'll also see there are mats on the floor because we must make sure we don't damage anybody's floors. So we put these special mats down on the floor and then put the exhibit on top of it. From the beginning, again, the exhibits were particularly simple. And one of the things I found out over the years, especially doing science demonstrations, is that if you can involve the audience is really far more interested. I mean, let's face it, what is the most interesting person you know of? You, Anna Karelia, you, as far as you're concerned, are the most interesting person. You won't admit it, but I'm telling you. So if I get you to do demonstrations using you as the apparatus, you'll like it. I'm going to get you to do an experiment. Now, you don't have to move from your seats. You'll all get it right. I want you to lift up arm's length like that, a finger. Hold it in, right? Now, open both eyes and line this finger up with something like the edge of that picture, the edge of here, anything you like, with both eyes open. Now, don't move your arm, don't move your finger. Close one eye. Now open it and close the other eye. You will have noticed an interesting thing. When one eye was open, the finger appeared to be still in line with whatever you lined it up on. And that is your dominant eye. Some of you are dominant left-eyed, some of you are dominant right-eyed. How many people are dominant left? Hands up. Dominant left. How many people are dominant right?
How many people don't know? The other eye, you will have noticed that your finger appeared to move, yes? You can say yes. Very good. They saw it, right? That effect of movement is called by scientists parallax. It's a very important principle. It's a very important technique. Astronomers have used that technique to measure the distance to our nearest stars, which, as you all know, is 4.65 light years away. 4.65 light years away. That's not exactly next door. We have avoided using computer-based exhibits in the circus, mainly because technological exhibits tend to go wrong far easier than... That doesn't go wrong. It may break. It may be stolen. But it doesn't go wrong. You put a computer in there. You put a cathode ray oscilloscope in there. You all know what a cathode ray oscilloscope is. Those can go wrong. They're also a little bit heavier. One of the other things we found out from experience was how many exhibits we could fit into a given area. And you can check this with what you're doing. We came to the conclusion, you put one of those boxes down, you've got to have a space around it of 3 square meters. 3 square meters. Because not only have you got to have space for the person doing the exhibit, you've got to have space for the people who will watch. Oh, yeah, very good. And those people are important. Very important. So you need about 9 square meters. We try to also avoid experiments that go on the road which use electricity. Because for those, you've got to run cables. And usually that means running cables across the floor. And if you run cables across the floor, this is dangerous, or it can be dangerous. You have to do what's done on this stage, tape them down. Otherwise, people will trip over them. Because we try to make sure that most of our exhibits are very simple, it means that the students who go with it, who are not skilled technicians, they may be good physicists, they may be good botanists, but they're not technicians. But if your apparatus is simple enough, they can carry out simple repair on the road. And that is important. If you put very complicated exhibits out there, and you're a long way from your base, then you're going to have trouble. You're going to have to wait till you get back home to get them fixed. Now, this may not appeal to a lot of people. People may say, oh, you've got to have high tech. You know what high tech means? High tech? Yes? Are you still there? Oh, good. I'm just checking. They're very quiet. I thought some of you may have gone to sleep. We keep high tech out of it. You put high tech in Canberra, that's fine because we've got technicians there. But out on the road, not a good idea. Not a good idea at all. Now, here's a picture from a typical science circus in Australia in action. Down left, front there, is somebody doing a science show.
You can see the banners which are proclaiming Shell, our major sponsor. And you can see the boxes on the floor with the exhibits on. That was, I believe, in a basketball pavilion. Look carefully, you'll see the markings on the floor. The team of students who travel with the circus, we call them explainers. Shortly after Questacon opened in the old school building in Canberra, for various reasons, I decided to do science shows. The reason was to get the audience off the floor, off their feet, and sit down and watch something. The people at the Exploratorium in San Francisco said to me, you can't enjoy a museum or a science circus if your feet hurt. Remember that. You should always have seats around somewhere or the possibility of the older people like me being able to sit down, you know? I love to see these airport entrance halls. I mean, the first thing the designers do in these airport, say, on the railway, is get the seats out of here. Get the seats out. Nobody will sit down except on the floor, and that's not allowed. Shift them. Have you noticed that? You go and try and find somewhere to sit down in an airport lounge. I am digressing, you're quite right. Because it's something I feel very strongly about. That first team of students, I got them to do science shows at the old Questacon. I gave them topics. We talked about them. We had meetings. We got experts in from the university. On one occasion, we said, we'll do an exhibition, a demonstration, a show, a science show on sound. So I got a physicist from the university who was very good at sound. He played a flute, you know, and he was excellent. And he showed them how to get a piece of electrical insulation pipe, stick a cork in one end, drill holes in, and play it. Made a nice noise. But within 6 months of getting these students to do science shows, I noticed something very interesting had happened. Many of them started off at the beginning rather nervous, little pieces of paper with notes on. But at the end of 6 months, they were different people. They had got far more confidence. They were far more possessed. They are far more able to talk to an audience, to persuade an audience. We have an expression in English language saying they very shortly had the audience in the palm of their hand. They had the audience in the palm of their hand. In the theatre, we talk about working. These students took to giving science shows, and I recommend you try it if you're not doing it already, very well indeed. And it was what gave me the idea of starting the Science Communication Centre. I said to a good friend of mine, who was the Dean of the Faculty of Science, I've been doing the training, but I know very little about it. I can lead by example, but we've got to do better than that. And we did. We started at the ANU, a centre where these students would go and started to learn about the various aspects of science communication. Not only show giving, but many other aspects as well. And that's how it's all started. From watching how, by talking to people, by standing in front of the public, they gain this confidence. They gain these skills. It was absolutely magical to watch.
I watched two of them on one occasion addressing all the Australian vice chancellors. There were about eight of them, nine of them. It was in the old days when we only had eight universities. Now we've got about 58 universities. And these two young students took these hoary old vice chancellors, who at the time, as you may expect, were all men, and they just had them there. And I thought, there's tears running down my cheeks. I thought, this is wonderful. This is wonderful. So that's how our science communication courses started, in that way. They went out from there. By 1985, when we started to take the show on the road in that furniture truck, there was about a dozen ANU undergraduates who were doing science shows. Over the next few years, the formal training communication was introduced, and today the students who run the circus take part in a master's course in science communication. And there's one of the recent intakes. They are an exhausting bunch. We choose them for their academic skills. They must have a good honours degree in science. But they must also audition. You know, when you are going to be in a play on the stage, you have to go along beforehand and talk to the director and those people and do something so they can see what you're like. We get these students to do a small science show, just a couple of demonstrations, for us to check whether they have a spark of enthusiasm. If they come along and say, we say, get these to a research laboratory. We want that one over there. Today, the circus is operated by this group of postgraduate science students, as I say, who are chosen by audition and academic merit from Australia, from universities all over Australia. They come to Canberra, to the Australian National University, and they take part in this master's course. And here's a group unloading the truck, our truck. That's a posed picture, obviously. In addition to delivering science shows with the circus and running all aspects of the science circus, and I do mean all aspects, there are people on the front door taking the money, admission charge. There's people running a shop we have there. I mean, there's people out in Australia, in the boondocks, backsticks, way, way away, who have got no access to little shops which sell U-Butte things like Slinkies. You all know about Slinkies? Slinkies. No, never mind. Yes, you know about Slinkies. That's it. Yes, that's good. Well, we take those out. They're very cheap. And the kids love them. The kids love them. They also, as well as running the shop, do... They talk about the exhibits that are on the floor. They help people. They connect the exhibits to the science in the real world. They say, did you realize that that is what is behind? Oh, really? Ah. And we send them out not so they actually know a lot of science, but they suddenly realize that things they're seeing are to do with science. We make them more aware. And that's why in the title of Susan's center, it's public awareness of science, not public understanding of science. Public awareness of science. They also give workshops to teachers in the places where the circus goes. And the message they preach to the teachers is stop all the chalk and talk. Talking on the board and talking. You write this down. You copy this down, and at the end of the term, you write it down on a piece of paper and give it back to me. Chalk
and talk. Not a good idea. We say, get some interactive, get some little exhibits to show. Get them to do something. Like we're doing in the circus. Like I say, the people in the circus must be able to do many things as well. Unloading the truck, loading the truck, they must handle the calves and the science shows on the road. The students handle all the publicity. When they hit a town, they split up. Two will go and talk to the local newspaper. Two will go and talk to the local radio stations. And they go on the radio station and talk about what they're doing and why they're doing it and how and where they're from. There's a television station there, and sometimes there isn't. It's all fed in from elsewhere. They will actually talk on television. So all those things they do. Oh, one of the interesting things we do, I don't know whether it exists here in Brazil, the students have to learn to actually give broadcasts on the Australian School of the Air. A lot of the Australian students are like 1,000 miles away from anywhere. The front driveway to their houses is 40 or 50 kilometers. They are miles away. So in one central area, a person broadcasts out to all these students in a huge area. And they give them science talks. They give them talks about everything, geography talks. It's school of the air, school of the radio waves. Our people write to these people beforehand and say, I want to come and talk on your show on a certain day, and I want you to get the students in each little farmhouse property certain pieces of equipment, very simple pieces, because I'm going to get them to do science experiments. I will describe over the radio what to do, and they will check it. It's very powerful. School of the Air. Go on the web and look it up, Australian School of the Air. One of the particularly exciting aspects for our students, and they come back at the end of the year and they're bubbling, is going out to Aboriginal communities, way out in the desert, way out in the boondocks. Translate boondocks. You got boondocks? And they go to these places and they'll spend a week in an Aboriginal community. But before they go out there, they receive special training on how to operate, how to talk to those people, how not to talk to those people, how they pay respect, how they mustn't pay disrespect inadvertently. At the beginning of every year, the students have all got to do other things. They've got to take a first aid course. They've got to do a defensive driving course because they drive for great distances out on the road. The training of the students is... An example of where the science circus goes. Every one of those dots over the last 30 years has had a visit. You see where it says Western Australia there? Do you notice there's no dots? That's because there isn't anything there apart from sand. Nothing there at all. Covers a lot of space, a lot of territory. As I say, a lot of time is devoted to training the students.
when they come in. And they're all required to train and learn at least one science show. And it's got to be good. Because when they get out there, they're giving science shows to people who have paid money to get in. So they can't give bad ones. I've got another demonstration for you. You ready? You want to do it? Okay. You'll love this one. This is all about a branch of science that you all know about and you all use, but not in the form I'm going to show you. I want you to open your mouth and put your hand in front of your mouth and blow air onto it. What do you feel? Hot. Yeah, hot. Do it again, just check. Yeah. Now, I want you to repeat the experiment, but this time, I want you to purse your lips as if you're going to kiss somebody. And I want you to blow air out through your closed lips. Now what do you feel? Yeah, colder. But the air came from the same place both times. So how come it's hot on one occasion and cold on the next occasion? And in any case, what's this got to do with things that you know about and things that you use? Well, the thing is that when you purse your lips, you pressurize the air. Not very much. You pressurize the air in your mouth. The air then comes out and the molecules expand back to where they were. But they need energy to move. And they get their energy from the internal energy of the gas. So the gas cools down. Now, where do you use this technique every day in your home houses? Because you do. And in your cars. In the air conditioning system, in the refrigerator, there is a circuit where a fluid is moved around with a little pump. And at one point, there's a nozzle. And the fluid is blown through the nozzle, and guess what happens? It cools down. And that is connected to the freezer. So guess what happens in the freezer? It cools down. That's the way it's done. Do you have barbecues in this country? Yeah? Well, here's something that you should notice next time. You know the gas bottles which have a tap on the top? Yeah? And then it has a line up to where the sausage is, the steak, and whatever is cooked. Well, on top of the gas cylinder, there is a device called a reduction valve. A reduction valve. It cuts down the pressure from the pressure in the bottle to a pressure which won't blow the sausages off the barbecue. Because if the pressure's too high, you get a flame about 30 feet long. Yeah, you don't want that. In the reduction valve, guess what there is? A little nozzle. And the gas comes through the little nozzle. And guess what happens? The top of the bottle cools down. Next time you go to a barbecue, wait for it's been going about 10 or 15 minutes, then put your hand on top of the bottle, and you'll feel it's cold. You can, in fact, get the top of the bottle to have frost on it. Hairspray. Ah, yes, hairspray, ladies. When you spray hair, when you put hairspray on, you are blowing the hairspray through a fine nozzle. When you've done it for about 2 or 3 minutes, feel the top of the canister. And you'll feel that the temperature has gone down. Same reason. When the science circus gets to a venue, and after they've unloaded it and taken all the things out and put them, as I've shown you, on the floor of the venue,
They then all go split up into pairs, split up into twos, and they go and get themselves cars. They then load in the back of the car, usually station wagons, the props, the things, the apparatus they'll need for doing two science shows. And they'll drive out to a distant school, quite often 150 kilometers away. And that's why they've got to know how to drive. And drive on Australian roads in the outback. Can be quite tricky, can be quite dangerous. When they get to the school, they get the students in the hall, and they say, we are from the Australian National University. We are science students. And in many cases, this comes as a surprise to the girls. Because in outback Australia, the only science the girls ever hear about is social science. How to cook, how to clean house. Here, they're getting women coming in front of them who are scientists. They're acting as role models, and this is tremendous. This is really important. Then they do the science shows, and at the end, they have a bunch of free tickets to the circus in town, and they hand them out to all the kids. And they say, we're running in town on Friday night, all day Saturday and Sunday. Come and see us. Here's a free ticket. How do the kids get there? They get driven by mother and father. Mother and father have to pay to get in, but they're only too happy to bring their kids there. So we get a big turnout, and that's the way it's done. There's a picture on the screen now of a science show in action, a real one in action. Kids sitting on the floor. The 16 students we take in each year by academic prowess, academic skill, and enthusiasm are part of the team, or all of the team, of the course in Master of Science Communication. Their field work on the road counts towards their degree. They are, what's the word for it, valued, assessed on how they give the science shows, how they work as team people. There's many aspects, how they can communicate with each other. And these 16 students work together very closely, and it can be very taxing for 12 months. One of the questions we often get is, okay, so you train these students, they've got good degrees, now they can talk a lot, and they're all lively. Where do they go? It's a matter of not where do they go, it's where don't they go? And the answer to that is just about nowhere. The science students go all over the place. Here's a picture of a few of the students. The top one is an engineer. She is now a key person on the ABC in Australia, Australian Broadcasting Corporation. She's a very good presenter. And in Canberra right now, what's his name? The in Canberra presenter. Adam Shirley, yes. We've got one in Canberra on the local radio doing things there. The second one down went back to school teaching and was so good at it that she won the Prime Minister's Prize for Teaching. And the prize was $50,000. Which is a lot of money. She's a very good teacher. The one at the bottom in the car is forgotten the title for him. Reuben the Surfing Scientist. Reuben the Surfing Scientist. Reuben is now running his own science shows on the radio everywhere, live, whatever, and TV. Does all sorts of things which people find absolutely fascinating. I will go the following one around the world. I got this slide from the current director of Questacon. He was going one way to make a presentation. I was coming here.
And I said, what have you got in your collection, Graham, Graham Durant, which can show where our science circus people have gone? He said, oh, I've got this, and he sent it. I've got this one here. All those flags indicate a place in the world where people from the science circus have gone and done work. We can provide information about where all those places are. I looked at it and thought, there's a big hole in this. There's a very big hole. There's something missing. There aren't any flags in this country, in Brazil. And I thought, we've got to find a way to tie up the people from the two science circuses. They do things in common. They know what they each do. They know the philosophies. They have the same skills. To have some Australians coming here, and we've done it in all sorts of fields as well. Did you use the falling keys? You did. You brilliant. It's great having an assistant. It's more than an assistant. I have a bunch of keys. Sorry. I have here a bunch of keys. You can see I borrowed them from one of you. Are you in the room, sir? You're there. Is it your keys? Oh, right. Then there's a piece of string. How long a piece of string? Oh, about that long. And on this end, I've got a washer. And what's it called, Anna Maria? Anna? Ahuella, yeah. No, I can't agree with you. All right, you hold it. Yes. Right, okay. The translators can hear me now, okay? Here we go. This is a piece of science that you all know about again. It's a very easy one to set up. Very easy indeed. You can all try this one afterwards. You can all come down the front and try it. There's no magic about it. This is from a branch of mathematics called rotational mechanics. Rotational mechanics, things that turn around. Okay? Okay, I hang the keys over my finger. Now I'm doing something which I always tell the students, never do. Because Anna got it to me before I started the thing, only just a matter of seconds before, I have no chance to check it. So if this doesn't work, the lady in the front row is complaining. She's a beautiful lady, and she's very helpful. Okay. Now, what I'm going to do is I'm going to let go of this. I am going to release this hoella. The keys are then going to fall. Do you see that? They're going to fall towards the stage. And the question to you is, will they reach the stage? And you can probably guess, by the way I'm talking, that they aren't going to reach the stage. Or, if I've got it right, they won't reach the stage. You ready? One, two, three, whoa! It worked! You want to see it again? Thank you. But don't applaud me, applaud the science. Applaud the science. All right, we'll do it again, just to make sure it works again. Did you notice that when the hoella winds around my finger, it goes faster and faster? That's because the angular momentum makes it go faster, and it wraps around. Okay, why do you know about it, especially in Rio? Rio is a port. Rio has a lot of water. Rio has a lot of boats. Now, a boat is coming into the landing stage. I'm going to play on your imaginations now. Think. Imagine. The boat comes into the landing stage, and a person on the front of the boat takes a rope and
throws it to a person on the jetty. Do you see them in your imagination? Yes? Good. The person catches it, and what do they do with it? Very good. There's people down here are with it, really with it. Wrap it round, yes? Several times. And then when they pull on the end of it, they can hold the boat. Let me show you what's going on. The thing that stops the keys from falling is the friction between the string and my finger. But as the string wraps around, the friction increases, but not linearly, not one-on-one. It increases exponentially. It rises very, very rapidly. So here, not a very big pull. Here, just a bit more. Here, it's cutting into my finger. It's hurting. Right? And there's not a very big pull here. So a little pull here is supporting a big pull there. It's a very clever thing. And when you've done it about six times, a pull on this end of just a very small pull can hold a ton on this end. Hold a ton. So next time you see a boat come in to a landing stage and you see the rope being thrown, you're going to know the science behind it. Okay? The next place you'll see it is in the Western movies. The cowboy, now I'm going to draw a picture in your imagination. Don't do that, she says. Don't hit your earphones. The cowboy rides into town. You can see the tumbleweed going across the street. It's hot. It's dusty. He rides down the street. He swings in front of the saloon because he's thinking of going in and getting a shot of red eye. He jumps off his horse and he takes the reins. Very good, lady. You're with me. He takes the reins and he's just chunk. But he doesn't tie a bow in it. He doesn't tie a knot in it. And I used to wonder as a young man, why doesn't the horse wander off? The horse is not going anywhere. The horse is not going anywhere. Because when the reins are wrapped round about five times, the horse would have to pull the hitching rail out and the whole front of the saloon down to get it away. So next time you're up at 3 a.m. watching a B-class Western movie with Ronald Reagan in it, you'll see that, you'll say, ha, I know what's going on there. That brings up my slogan, the science in everything. Well, there you are, ladies and gentlemen. What I've attempted to do is give you some feeling for what happened with our science circus and why it happened, what went wrong, what went right, how we struggled to get it off the ground for money and everything else, and got it to the point where you people looked over our shoulder, and I'm so proud to say you thought, it's a good idea. We thought it was a good idea too, but we didn't expect anybody else to say that. Ladies and gentlemen, I'm so pleased and proud to be here on your 10th anniversary, and I look forward to the fact that I may be around for your 20th anniversary. Thank you very much.